Boa tarde, gente. Aqui, como vocês estão vendo aí, uma Ambrosinha 150 2011. O cliente chegou aqui comentando do barulho do motor dessa moto. Como vocês estão vendo aí, mais um trabalhozinho aí do Wagner Motos. Já está pronta, quase pronta, né? Falta montar algumas coisas. Eu vou já explicar, gente, a questão da zoada, do barulho estranho que tinha no motor, né? E aí, gente, se inscreva no canal do Wagner Motos, comente nos vídeos, já vão lá, deixa aquele joinha, clica no sininho lá, gente. Mais um trabalhozinho aí do Wagner Motos. E aí, gente, eu vou passar para vocês aqui algumas explicações, questão sobre o barulho do motor dessa moto. Bom, gente, é o seguinte, aqui como vocês já estão vendo, já tá tudo prontozinho aí, já montei. Por questão de tempo, eu não desmanchei, eu não filmei desmanchando por conta de tempo, gente. Mas estou passando esse videozinho aí para vocês, mostrando e resolvi o problema da Ambrosinha 150. E aqui, gente, eu vou mostrar aqui a vocês, ó. Parte de cilindro, o cara disse que tinha rodado mais de 3.000 quilômetros de rodada dessa moto. Danificou a parte da camisa por dentro, relou sem óleo. Ele falou que tinha rodado sem óleo. E aí vocês estão vendo, gente, a bagaceira aí, ó, comeu a camisa por dentro, como vocês estão vendo aí, ó. E aí, gente, é mais um trabalho do Wagner Motos. Assista esse vídeo lá, comente nos vídeos embaixo, viu? Aqui, como vocês estão vendo aí, ó, o pistão se acabou, ó. Ele não é para ser assim, todo ruído, todo acabado, ó. Danificou todinho o pistão dos dois lados, ó. Vocês estão vendo aí, entendeu, gente? Uma moto dessa, gente, não pode rodar mais de 1.500, no máximo 1.000 km de rodada. Você já pode substituir o óleo por outro óleo, entendeu, gente? Porque danifica a lubrificação do motor, que as lubrificações são muito finas, né? Tem que ser um óleo novo, entendeu, gente? E aí, como vocês estão vendo aí, ó, eu troquei esse filtro também, já tem bem uma adiantada. E aí tá aí, gente, se inscreva no canal do Wagner Motos, uma Ambrosinha 150. Vou passar aqui pra vocês as peças que foram colocadas, entendeu? Aqui tá aqui o kitzinho de manutenção 125, 150 NXR, é o mesmo, entendeu, gente? Como vocês estão vendo aí, aqui vem vela, vem anel da tampa do tucho, vem os coxins, os dois parafusos que pega na tampa em cima, tampa do tucho, entendeu, gente? Kit de manutenção ramp, muito bom. Aqui a gente elabora com isso aqui, que já vem o kitzinho de junta completo, tudo original. Aqui é o kit de motor ramp também, kit de cilindro, serve da na CG 150, XRE 150 Bros, entendeu, gente? Kit sem rampa. E aí, gente, tá aí mais um trabalhozinho finalizado do Wagner Motos. Essa partezinha aqui, ó, entendeu, gente? Já vamos já testar ela aqui, já coloquei tudo direitinho aí, gente, para vocês verem. Mais um trabalhozinho do Wagner Motos. E o filtro que eu falei no comecinho do vídeo é nessa parte aqui, gente. Vocês tiram a parte de banco dela, que tem aqui dois parafusozinhos aqui, ó. Pega um aqui, o outro do outro lado, parafuso 10, vocês tiram
Aí já vão tirando aqui esses parafusos estrela, ó. Da Bros sempre é aqui, entendeu, gente? O filtro de ar da Bros é sempre aqui. E aí, gente, comente nos vídeos se gostou do vídeo. Comente, dê aquele joinha lá. Peço a vocês que se inscrevam no canal do Wagner Motos. E agora nós vamos finalizar esse vídeo testando ela aqui para vocês verem. Então, gente, é isso aí. O Wagner Motos é um cara muito inteligente, faz esses trabalhozinhos aí que os clientes gostam. Não perdo um trabalho desse aqui, sempre eu estou postando alguns vídeos aí no canal do Wagner Motos. Quem tiver presente assistindo, deixe o comentário embaixo, dê aquele joinha lá, comente nos vídeos. E para aqueles que não é inscrito também, que se inscrevam, viu, gente? Comente nos vídeos também abaixo. Para aqueles que não estão assistindo esse vídeo agora, e entre no canal do Wagner Motos e assista os vídeos lá. E se gostar, gente, dê aquele joinha lá, comente embaixo, viu? E quero mandar um alô aqui a uns pessoal que eu tô lembrado aqui. Meu tio César, lá no Juazeiro da Bahia, mando um alô pra ele. Meu amigo Fernando Canarinho, Canário, meu amigo João Silva, todos são os pessoal que já são inscritos no meu trabalho do Wagner Motos lá. E para aqueles que não é inscrito, gente, que se inscreva, comente nos vídeos, dê aquele joinha lá. E aí vocês estão vendo aí. Motorzinho aprovado pelo Wagner Motos. Peço a vocês que se inscrevam, gente, viu? Mando um alô para minha esposa Daniele, meu filho Hércules, viu, gente? E até os próximos vídeos, gente. Eu estou finalizando agora, terminar de montar essa brosinha, como vocês estão vendo aí, ó. Tá toda desmanchada ainda, mas já tá bem adiantada. Valeu, até a oportunidade. Um abraço para todos vocês, para aqueles que já são inscritos e para quem não é inscrito também, que assistem nos vídeos do Wagner Motos e comenta embaixo. Valeu e até uma boa tarde, gente.